Aí, galerinha, ó. Agora eu vou passar um furo nas partes deles aqui todinha, que tá centralizado com um parafuso já abrido rosca, feito rosca no caso. Então eu vou passar um machinho de M8 por 1,25, que é a rosca normal de padrão. Aí depois eu vou descer lá no pai, ver se eu consigo achar aqueles parafusos de porta de fusca, que é o mesmo padrão de rosca. Aí nós já vai passar aqui agora a furadeira aqui, ó, para nós furar e nós abrir o fio de rosca aqui. Deixa eu tentar centralizar essa peça aqui agora, por conta que ela é ruim, ó, por conta que ela é cheia de desirregularidade aqui, ó. Mas eu vou ver se dá certo assim. Não vai ser fácil centralizar ele aqui, ó. Ainda fazer diferente aqui, galera. Eu vou passar uma ponta mais grossa ali e vou furar aproveitando o centro da coroa, porque tá deslizando assim. Então vou parar aqui, na hora que tiver pronto eu mostro para vocês. Só o início daí. Aí, ó, vamos ver se agora nós centralizamos aí, ó. Nós volta a pontinha certa, porque agora já tá com início e chega o bambu e fica certo. Agora ela caiu no canto certinho. Beleza.
Aí, agora nós vamos fazer rosca nele ali e terminar esse trem aqui. Não é, galera? Só vou fazer rosca nenhum e depois eu mostro o serviço pronto. Beleza? Que daí eu tenho que achar os parafusos ainda, ó. Agora nós consegue centralizar ele aqui, ó. Aí, ó. Na mão do cara. Aí, galerinha, ó. O vídeo acabou ficando comprido, ó. Achei os parafusos aqui, que eu ia pegar lá parafuso de roda mesmo, de roda de porta, mas não tem necessidade, não. Olha aí que peça que ficou show de bola, ó. Bem centralizada, bem certinho, ó. Tem uns parafusos que é menor, ó. Tem uns que é maior, tá vendo? Mas não dá nada. Isso daqui é agora eu preciso achar um eixo para me colocar aqui e fazer o centro aqui também. Essa peça vai funcionar aqui, ó, na nossa girafinha. Ela vai ficar por aqui assim, ó. Mais ou menos aqui, aqui assim, entendeu? Aí vai vir a catraquinha aqui de erguer e travar, que nem é na serra caseira nossa, com cabinho para ficar levinho. Aí você pegar e erguer, por exemplo, 300 quilos no máximo, uns 300 quilos, não tem necessidade de erguer mais do que isso também não. Mesmo assim, mesmo se for até um motor agrário daqui dali, ó, que o bicho é que nem chumbo, ele não chega a pesar isso tudo. Mas a peça aqui ficou show de bola, ó, ficou coisa linda de Deus, ó. Certo? Então aqui tá resolvido o problema. Agora no próximo vídeo eu faço essa parte aqui explicando para vocês. Aí eu, e que não tava começando o vídeo aí, eu ia fazer aquela outra parte, mas aí acabou que não dando certo. Pra nós ir, já tava tudo aqui na mão, então já aproveitamos o material que nós tinha, que é esses parafusos velhos aí, ó, entendeu? E agora eu tô indo nessa, valeu!